Olha, Glauco, hoje a gente vai falar sobre uma experiência muito interessante na periferia de São Paulo. Se trata do Instituto de Cidadania Luzia Basílio, que inaugurou recentemente uma biblioteca. A gente vai falar nesse momento com o José Williams Diniz Monteiro, secretário-geral do Instituto de Cidadania Luzia Basílio. Ele é professor de história pela PUC de São Paulo, é professor de música também e é morador do bairro do Jabaquara, zona sul da capital, há 27 anos. Oi, Williams, bom dia, prazer em recebê-lo aqui. Fique muito à vontade conosco aqui, bom dia. Bom dia, Marilu, e aos seus ouvintes. Obrigado pela oportunidade. Para nós é um privilégio. Bom, Williams, vamos falar inicialmente aqui sobre o antes da gente falar da biblioteca, né, que foi recentemente inaugurada. Eu queria que você falasse do histórico do Instituto de Cidadania Luzia Basílio. A gente sabe que antes não era esse nome e depois passou a ser esse nome Luzia Basílio e tem toda uma história. Eu queria que você contasse inicialmente como é que começou, qual que era o nome do instituto, com qual objetivo e depois por que que passou a ser Luzia Basílio. Quem era Luzia? Oi, Marilu, primeiramente dizer que eu estou um pouco nervoso aqui, é a primeira vez que. Fique não, a gente vai bater um papo aqui tranquilo, viu, Williams? Obrigado, Marilu. Bom, o Instituto, ele se chamava Portal de Cidadania Jabaquara e foi fundado em junho de 2009, né? A maioria das pessoas que integravam o Instituto eram professoras, educadoras também. Em 2020, por ocasião do falecimento da dona Luzia Basílio, não era mais aquelas mesmas pessoas, né? A gente já tinha estava no nós estamos no quinto na quinta gestão de mandato, né, desse instituto. E aí, na ocasião, a gente tinha uma relação muito forte, nós como todo, né, com a dona Luzia e a família dela, que era nossa vizinha também. E aí a gente consultou a família de mudar o nome, homenageando-a com o nome dela, né? Mas o Instituto Portal foi uma ideia da Benedita Creuza, foi uma das fundadoras. Ela, na ocasião, achava que o nome ela tinha uma simpatia pelo nome Portal, né? E desde 2010 a gente tinha uma parceria continuamos tendo com o Banco de Alimentos da Prefeitura, e a gente era muito focado nessa questão de ajudar as famílias. O Jabaquara, ele tem suas periferias, né? E muitas mães solos, né? Em condições vulneráveis, socialmente falando. E quando a gente mudou esse nome, a gente já estava pensando numa estratégia de trazer outros focos, né? Tal como a cultura, a educação. E na ocasião a gente findou ali pensando numa biblioteca. Mas assim, com pouca expectativa, né? Porque a gente até então também, como hoje, a gente não tinha muita estrutura para isso, né? Mas falando um pouco já do Instituto Luzia Basílio, essa questão da biblioteca, ela foi uma coisa muito importante, né, desafiadora, porque a gente começou a expandir esse diálogo com as instituições do entorno, por exemplo, o SENAC do Jabaquara, né, foi um dos, Associação dos Aposentados do Banco do Brasil, também a gente, através de uma das integrantes, que é a Miriam Góes Shibata, que é do nosso instituto, e ela é aposentada do Banco do Brasil. Então, assim, esse diálogo, ele foi otimizando e se concretizando, né? A biblioteca hoje, nós contamos hoje com aproximadamente 1.150 livros, obras catalogadas, já disponíveis para empréstimos, que a gente agora está organizando, é um site. A partir, talvez semana que vem, a gente já vai ter esse site para justamente, eu acho que ajudar mais na questão da divulgação e da acessibilidade mesmo, né? Com o Entendi. usuário.
Agora, Williams, conta para a gente vai aprofundar ainda mais ainda nessa questão da biblioteca. Você podia falar quem que faz parte, você já falou algumas pessoas, né, que fazem parte do Instituto, mas tem pessoas, enfim, de diversos níveis, né, culturais, acadêmicos. Queria que você falasse quem faz parte e depois, em seguida, já conta para a gente a história um pouquinho da Dona Luzia, né? Eu já sei a história, mas eu quero que você conte, né, para as pessoas, né, o empenho dela, o porquê essa homenagem, inclusive. Então, vamos lá, quem que faz parte também desse instituto, Williams? Bacana, Marília. Nós somos em 13 pessoas, né? E é um coletivo bem heterogêneo, digamos assim. Tem desde esse conselheiro tutelar, que é o Carlão, que mora no Jabaquara, inclusive. Temos o coordenador da Educafro, cursinho pré-vestibular Educafro, que desde 2001 atua no Jabaquara, que é o Dario Camargo. A Mira, conforme eu já disse, aposentado do Banco do Brasil. A Priscila Ferrer, que doutorada, né? Ela se formou em doutorado na USP. Ela se formou junto comigo também na PUC, em História, em 2007. A Regiane Novaes, que hoje também faz doutorado na Unifesp de Guarulhos, na da periferia também, foi minha aluna, inclusive, do cursinho pré-vestibular em 2011, 2012. E tem a Bruna Fiamma, que é também da comunidade de Jabaquara, mãe solo também, uma jovem, aliás, né? 30 anos. E Márcia, Regina, nós somos em 13 pessoas, né? Acho que é um pouco isso. Acho que a Paula Franco se formou em economia na PUC também. Então, vou esquecer de alguns aqui, mas. Não, não, só para a gente ter uma ideia, né? E Sim. agora vamos falar da Dona Luzia. Quem foi aí a Dona Luzia Basílio, né? Que já faleceu, né? Dona Luzia, é bem desafiador falar um pouco sobre a Dona Luzia, né? A Luzia Alves Basílio, eu não sei exatamente que ano, acho que foi no início da década de 70, Marilu, que ela migrou de Minas. Ela nasceu em Ponte Nova, né, em Minas Gerais. Mas eu conheci a Dona Luzia no início de, no final da década de 90. Mais precisamente em 97, quando eu migrei para Jabaquara, eu morava em Pirituba. E na ocasião eu estudava no colégio jesuíta, né? Eu tinha muito aquela simpatia de ser padre e tudo mais. E nesse sentido eu atuava muito na igreja católica, né? E quando eu cheguei no Jabaquara, atuei como catequista. E foi na mesma comunidade que ela já atuava, a Dona Luzia, né? Dona Luzia e outras lideranças, a geração dela ali era muito atuante. E ali eu fui, comecei a me entrosar com ela, né, e com as demais lideranças, maioria mulheres. E aí eu fiquei sabendo que no final da década de 70, ela teve um protagonismo muito forte contra o regime militar. Na ocasião, elas formaram o que na época elas chamavam de Clube de Mães, né? Que era uma espécie de trabalho de costura, mas ali, segundo elas, ali era uma estratégia delas, no decorrer da costura, elas começavam a se fortalecer dialogando para colher informações sobre a atuação política e militar no Brasil, né? E elas tinham como elemento ali, como dizer, de apoio, era a própria igreja, né? A igreja progressista, né? As SEBs, né? A Teologia da Libertação, sobretudo na paróquia Nossa Senhora da Aparecida Jardim Miriam. Mas a Dona Luzia, ela não era uma pessoa bairrista, ela não atuava só no, né, dentro do bairro. Ela era uma pessoa muito extrovertida, né? Ela participava dos atos, por exemplo, no governo Jânio Quadros, né, fazendo aqueles piquetes, né, de protesto. Então, eu conheci Dona Luzia nesse aspecto, né? E ela foi uma das fundadoras do Partido dos Trabalhadores também aqui na região Sudeste, juntamente com outras lideranças, Dona Palmira, Dona Darcy, Dona Lígia, seu Timóteo, a maioria já falecidos, né?
Exato. Bom, a gente tem aqui algumas fotos, né, que você mandou, e enquanto a gente vai falando, a pessoa que está em destaque juntamente com o senhor é justamente a dona Luzia Basílio, junto com o marido. Enquanto a gente vai conversando, quem tiver na TVT, quem tiver no YouTube, vai podendo ver também essas fotos, inclusive agora que a gente pode falar da biblioteca. E me chamou bastante a atenção o local da biblioteca, né? Quando eu estava conversando com você, a gente faz a pré-produção, né? Então, a gente batendo um papinho, me chamou bastante a atenção. Onde que fica essa biblioteca, né? Quem é que abriu aí as portas da casa para receber essa biblioteca, né, Williams? Conta para a gente como é que foi isso. É, Marino, como eu te disse, o Instituto ele nunca teve assim uma infraestrutura, né, para pelo menos alugar uma sede, por mais em conta que fosse. E aí, como eu moro num sobrado aqui na Vila Faquini, bem próximo de uma comunidade chama-se Jardim Ludes, e a gente na ocasião quando a gente pensou na biblioteca, a gente também pensou onde acolher essa biblioteca. E aí prontamente disponibilizei a minha casa, né? Tirei tudo que tinha na sala, sofás, todos os móveis e subi para o meu quarto, para o meu segundo quarto. Então, essa biblioteca hoje está aqui na Azor Silva, na minha casa, na sala, né? É um pouco isso. A gente tem uma estante de 3,5 metros por 2 de altura. E é um pouco isso, Marília. Então, tá acolhido aqui. Quer dizer, você abriu a sua própria casa, né? Você cedeu o espaço na sua casa, a sua sala, para colocar a biblioteca aí para o bairro, né? Para as pessoas que gostam de leitura, enfim, esse é um ideal seu? Quer dizer, não é todo mundo que abre a própria casa para instalar uma biblioteca, vamos combinar, né, Williams? É, porque assim, envolve algumas questões, por exemplo, a questão da própria segurança, né? Mas a gente tem uma relação muito forte, muito carinhosa com as comunidades aqui do Jabaquara. As pessoas nos conhecem, assim, passa, dá um tchau, vem tomar um café. Então tem esse respeito, enorme com a gente, né? Acho que talvez pela própria atuação, através do Instituto, né? E a minha atuação também, eu atuei na, no, na, na educação pelo Estado, né, até 2012. E as escolas das quais onde eu dava aula era aqui no entorno também. Então a gente ficou criando esse vínculo forte com as comunidades, né? E criar uma biblioteca hoje tem um simbolismo muito forte. É um ato de resistência, não é, Williams? No governo que a gente está, desgoverno que a gente está, né? Com certeza, Marilu. Quando a gente pensa, por exemplo, eu particularmente, quando eu sou convidado a falar, por exemplo, da Dona Luzia, eu sempre lembro da Carolina Maria de Jesus. Eu sempre faço alguns paralelos, né, entre a Dona Luzia e a Carolina de Jesus. Foram contemporâneas. Enquanto a Carolina de Jesus tem um potencial forte na literatura, né, e de um certo modo na política também, embora ela era muito crítica, né, em relação à política da época, né? E a Dona Luzia, ela tinha uma atuação muito forte na questão da igreja, mas precisamente as SEBs, né? Teologia da Libertação, e na política. E a Dona Luzia, ela trouxe muito essa. Eu me inspirei muito na Dona Luzia, na questão do voluntarismo, né? Mas esse ideário, né? De lutar pela a igualdade, né? Pela justiça, né? Pela comunidade como um todo. Agora, a dona Luzia, ela chegou a catar materiais recicláveis na rua? Como é que é essa história? A Dona Luzia, ela sim, ela fazia esporadicamente mas ela trabalhava no Centro de Direitos Humanos como cozinheira e ela cozinheira que era um pouco o ofício dela ali, mas ela sempre tinha uma intervenção muito forte nos planejamentos, né, dos CJs, na época chamava OZEM, né, que era uma educação focada para jovens e crianças em estado de vulnerabilidade. E então é assim, nós praticamente a gente vez nunca eu encontrava a Dona Luzia sei lá, numa rua pegando material reciclagem. Lógico, ela vendia aquele material e eu acho que ali foram vários fatores, por uma questão de necessidade, mas não era exatamente bem isso. Eu acho que ela tinha uma
uma forte relação com a própria natureza também, aquela questão de preservar e tirar aquilo que tava, que ela achava que estava prejudicando aquele ambiente. Mas a família, ela era muito contra aquele papel da Dona Luzia de fazer isso. A família falava, mas a minha mãe não precisa disso, né? Mas era uma, sabe, um pouco isso. Um ser especial, né? Agora, falando de política, né? Aproveitando, você é professor de história. Bom, a gente não pode deixar de falar hoje no Jornal do Brasil Atual que o Bolsonaro concedeu perdão ao deputado Daniel Silveira, condenado pelo Supremo Tribunal Federal. Tá na boca do povo, tá todo mundo. Até daqui a pouco vai sair aí no carnaval, tá na boca de todo mundo, inclusive dos foliões. Agora, como é que você viu? Você que é professor de história, como é que você viu essa concessão aí do Bolsonaro, né, nessa quinta-feira, utilizando aí o Instituto da Graça, né, que é a espécie de perdão, para o deputado federal Daniel Silveira, que ele foi condenado a 8 anos e 9 meses de prisão pelo STF por ameaçar os ministros da corte? Como é que você viu aí essa notícia? Só para a gente encerrar, para não passar essa notícia que a gente tem que repercutir hoje no jornal inteiro. Olha, Marilo, para quem acompanha no dia a dia, não só as notícias, mas a política como um todo, né? O Bolsonaro, ele sempre afrontou as leis, né? Não é de agora. Mas o que ele fez ontem, por exemplo, é bem propositivo isso, né? Ele tem essa vocação de provocar, né, as autoridades, né? No caso, o Supremo Tribunal Federal. Agora, é impressionante, né, que ele faz isso para proteger uma espécie de um bandido, né? Porque, né, esse deputado, ele fez, enfim, ele teve um papel muito atuante de instigar a violência, né? Incitando a sociedade, por exemplo, a invadir o Supremo Tribunal Federal, a dar uma surra no ministro Alexandre de Moraes. Essa é uma coisa imoral, né? E é criminosa, portanto. Então, isso é inusitado, né? Um presidente da República dá um mau exemplo, assim como ele deu um mau exemplo ali no pico da pandemia, né? Recusando a se vacinar, e quando ele se recusa, ele diz para todos, falar assim, não é necessário, né? Então, ele é um cara que praticou, enfim, ele é um cara sarcástico, né? Ele é um cara perverso, é uma figura perversa. Tá certo, Williams. Bom, a gente agradece aqui a sua participação. Parabéns aí pela biblioteca, que foi recém-inaugurada, com mais já de 1.000 itens, né, que você falou. A gente espera realmente que as pessoas utilizem, né, muito essa biblioteca. E a gente vai dar aqui o endereço, por enquanto, do portal, não é isso? Do Instituto Cidadania, né? O portal Instituto da Cidadania, que Taquara, é isso? Nós já temos um Instagram, que é o Instituto Luzia Basílio, que é Instituto Luzia Underline Basílio, né? Então, nós temos o Instagram. E assim, Marilu, os nossos livros já estão à disposição para empréstimos. O usuário, ele pode pegar uma unidade por 15 dias e renovar por mais 10 dias. E se eventualmente esse livro não tiver reserva, ele pode novamente pegar emprestado, né? É um pouco isso. E obrigado, Marilu, pela oportunidade. Para nós foi um privilégio aqui estar em contato com essa rádio do Brasil Atual, tão carinhosa do Paulista. Tá certo. A gente que agradece, eu que tenho o privilégio de conversar com você, uma pessoa que abriu as portas da própria casa para fazer uma biblioteca. Isso aí é realmente louvável, muito lindo, viu, Williams? Eu que agradeço muito você ter aceito essa nossa conversa, viu? E eu acho que criar uma biblioteca hoje é um ato de resistência, sem dúvida alguma. Um beijo para você e parabéns para você e todos do grupo aí, viu? Obrigado, Marilu. Um bom dia para você e os ouvintes. Bom dia. Falamos aqui com José Williams Diniz Monteiro, ele que é secretário-geral do Instituto de Cidadania Luzia Basílio, professor de História pela PUC de São Paulo, professor de música e é morador do bairro do Jabaquara, Zona Sul, aqui de São Paulo, há 27 anos. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.